fechado o cinema Odeon na Rua da Bahia, fechado para sempre. Não é possível, minha mocidade fecha com ele um pouco. Assim, lamentando a falência de um dos mais importantes cinemas da história de Belo Horizonte, Carlos Drummond de Andrade, renomado poeta mineiro da segunda geração modernista, inicia o seu poema O Fim das Coisas. Além de poeta, contista, cronista e farmacêutico, Drummond era um notório cinéfilo. O seu primeiro texto na grande imprensa, publicado quando o escritor tinha apenas 17 anos, foi sobre o polêmico filme Diana, a Caçadora, que depois de sua exibição no antigo cinema Pathé, foi considerado por muitos um filme imoral e causou um tremendo rebuliço na jovem Belo Horizonte. Ir ao cinema para Carlitos era um ritual, uma experiência social, uma das poucas oportunidades de paquerar e até motivo de ira e revolta. Tamanha era a paixão do escritor. Paixão essa que não se restringiu à época de sua juventude, o acompanhando durante toda a vida, desde o momento do primeiro contato no ano de 1911, na sua natal Itabira, até os últimos suspiros poéticos em louvor à sua musa, a atriz sueca Greta Garbo.